quanta gente aqui. Muita gente. Todo mundo esperando. Momento. Começa. Ei, ei. Eia. Eia. Equilíbrio aí que tá vindo mais um lado, ok? Ei, ei. O carnaval foi muito bom, a gente já fez o desfile. Ei, ei. Agora vai ter o show do carnaval. Vai ter o trio elétrico. Vai ficar mais alto. Aí. Ei, ei. Martim! Vamos ver o teclado aqui pro vídeo, sample. Jaiô, a gente pede só um pouquinho de paciência. Estamos todos aprendendo. Olha, você tem a certeza que uma das coisas que nós vamos fazer aqui é cantar o Gandhi. Ele é responsável por essa mistura nossa aqui, né? Um pacificador de extrema importância. E cuidado para não sobrar o reverb, que tem demais, ok? Segura menos, mais, segura mais velho, meio dia. Aqui pro lado. E aí onde você entende o desoportuno? É. Aí é Carlinhos Brown. E. For free, I speak communication, right? It's most important. My Heber. My Heber. Ai, cadê o vivo? Baixinho aí, viu? Salvador, Bahia, Brasil. The first city de América Latina. Ao Caribe.